SB2 Black, se você entrou nesse vídeo e está querendo saber mais sobre essa novidade, SB2 Black funciona, vale a pena, vai te dar resultado, é confiável? Muita gente quer saber qual o diferencial e eu vou te falar aqui nesse vídeo. Te convido para ficar comigo até o final, que eu tenho informações muito importantes para te passar sobre o SB2 Black. Bom, eu também estou te deixando o site original abaixo nessa descrição e no primeiro comentário, sim, porque tem outros sites divulgando aí como se fosse o SB2 Black e não é. Só esse aqui tem esses diferenciais que eu já vou te falar aqui, então preste bem atenção. Bom, o SB2 Black é aí um lançamento que além de tudo mega oferta, né, que vem aí os descontos, mas o SB2 Black ele é mais forte aí do que outros aí, outros suplementos do mercado. Por quê? A composição dele tá algo assim, black, psyllium, quitosana, que a gente já ouve falar que tu vai muito no banheiro, xixi número 2, mais acrescida aí de laranja-moro, que vai te tirar aquela ansiedade louca, acrescido de café verde guaraná, sim, vai dizer que não acontece contigo, comigo acontece, quando a gente tem aquela compulsão louca à noite, no outro dia não é difícil até para trabalhar, sim, por isso o SB2 Black, pensando nisso, já veio aí Black, veio ativo para nos ajudar a ter aquele up no outro dia, começar realmente a levantar a autoestima, porque não sei com você, muitas vezes eu já deixei de ir no jantar, de ir no almoço, porque eu tava muito acima do peso. Agora, acabei de conhecer o SB2 Black e sei que tudo isso vai começar a mudar, porque realmente eu vi diferencial nesse produto. Aqui nessa página, tem depoimento de outras pessoas que estão fazendo uso do SB2 Black e realmente me chamou a atenção. Outra coisa, ele foi longamente testado até vir para o mercado aí para fazer uso dele. Então aí o pessoal que produziu o SB2 Black testou muito e realmente já ajudou milhares de pessoas. É muita gente tendo resultado, sim. Mas outra dica importante, ele só vai valer a pena para você se você fizer o uso dele todos os dias, porque tem gente que compra um suplemento e acha que ele vai fazer milagre sozinho. E isso eu não vou te mentir, eu vejo vídeos dizendo isso não é verdade. Ele vai funcionar se você fizer o uso dele todos os dias, um período mínimo de 3 a 6 meses, porque sim, depende de organismo para organismo, depende o que tu come, a água que tu bebe, se tu faz um exercício ou não, tá entendendo? Então sim, ele funciona para todo mundo, e digo mais, pode continuar usando depois que tu já emagreceu o que tu queria, porque ele também vai te ajudar a não engordar de volta. Afinal de contas, ele é natural e não vai te dar nenhum efeito colateral. Pelo contrário, ele vai só te trazer benefícios. Então, se você quer conhecer mais do SB2 Black, tá aqui abaixo, né? Aqui na descrição. E eu também deixei lá no primeiro comentário fixado. Tchau!